Devanar. Vou dividir esse vídeo em duas partes, galera. Que eu vou deixar a roda lá com o ex. E ex vai fazer a toca do cubo e amanhã eu vou pegar. Porque hoje tá correria pra mim, o horário é curto. Aí talvez eu monte só domingo. Aí eu vou dividir. Porque hoje é sexta, né? Eu tô tocando logo agora porque daqui um dia vai estar em recesso, né? Aí eu já vou aproveitar e tocar esse cubo, porque você vê que tá rachado lá e tá pertinho de arrebentar o resto. Mas levando aqui na moto da mulher. Vamos ver até quando a bateria dela dura na câmera. Tá desregulado também, então vocês vão ver a primeira parte aí. Vai estar tá hora, data, vai estar tá ligada a qualidade, mas na próxima eu vou consertar isso. Isso aí, galera, cada vez mais tentar trazer mais vídeo pra vocês aí. Eu tô arrumando a moto, eu não tô restaurando, porque é muito feio ainda. Daqui geralmente tem que ver o que nós faz com a motoca. Mas até agora é porque eu fui meio danado, viu? Um atrás do outro. Vou quebrar aqui. Então um quebra-mola do tamanho da semana, nossa. É grande. Tá presto, coloquei ele, tava em conta. Nunca usei esse pneu, é banco de baixo, assim. Pelo menos bonito ele é, galera. Parece que o pneu não tem de estador. Live dele. Atualizada bacana nela. E daqui quanto que vem eu vou decidir ainda, galera. Porque como eu falei, a moto deu muito prejuízo aí. Tanto que você vê que o pai não solta o vídeo dela por causa disso, sabe? Porque ela deu muito prejuízo. Pra não ficar andando, essas coisas, igual nos problemas era esse. Agora casa é menos um problema, né? É menos de um agora. Bastante, galera. Já achei ruim pra essa parte também, galera. Apesar de ser uma 350, a peça da bebe aí praticamente tem uma 600, falando assim. Bebe muito, muito, muito mesmo. Tá gravando ainda. Levar na piscina aqui, galera.